estejam disponíveis. Muito bem, então nós vamos aqui procurar uma fonte aqui para a gente demonstrar um pouquinho essas outras opções aqui. Então vou pegar aqui uma fonte, vou pegar essa fonte aqui, que essa fonte é Centauri aqui, e ela tem opções de negrito, tá? Então uma das primeiras opções aqui, uma vez que eu selecionar essa fonte, então já posso, com ela selecionada aqui, vir nas opções aqui que estão agora ativadas. Então, se eu clicar aqui na primeira negrita, ela vai aplicar o negrito. Clicar em itálico, agora ela aplica o itálico. E em sublinhado, ela aplicar ou tirar o sublinhado. Clico uma vez para aplicar, e se eu clicar de novo, ela retira o sublinhado, tá ok? Então, se eu quiser retirar o sublinhado, por exemplo, dessa fonte aqui, eu clico lá e retiro. Se eu quiser adicionar, eu coloco. Beleza? Então, vou deixar essa aqui sem sublinhado. E vou deixar ela em negrito e vou deixar ela em itálico, beleza? E navegando mais aqui nesse menu, ainda posso editar ainda o texto clicando nessas opções aqui, tá? Então, se eu clicar aqui, por exemplo, vai abrir aqui, se eu clicar nessa caixinha aqui, ó, vai abrir aqui as propriedades de texto onde eu poderei estar então editando aqui. Aqui nas propriedades de texto, eu vou poder modificar a fonte, o tamanho da fonte que nós já olhamos, o preenchimento, né, a cor, tá, da fonte aqui, o preenchimento, pode escolher, vir aqui editar, escolher aqui um novo preenchimento para a fonte aqui, ó, está escolhendo as cores, vários tons, posso estar mudando aqui, ó, beleza, a cor aqui, e a gente pode escolher aqui a cor que a gente quer. Se eu quiser um azul, jogo aqui para o azul, se quiser verde, rola aqui para o verde, e posso estar escolhendo entre infinitos tons de verde aqui, ó, para eu estar aplicando aqui ao texto, tá vendo? Então, a possibilidade é grande. Aqui ele está em RGB, clicar na setinha, eu vou mudar aqui para CMYK, ó, para CMYK. CMYK, se você for fazer um texto para você imprimir, você vai colocar em CMYK. Se você for fazer um texto para usar na internet ou no seu computador, você vai colocar em RGB, tá? Então, são essas configurações que são importantes. Não pode esquecer, você não pode jamais se esquecer disso aí, tá? É RGB para usar em tela de monitor, em computador, na internet, e CMYK é para impressão. Não se esqueça disso, porque isso é muito importante. Beleza? Ó, aqui a gente pode estar alterando, mudando as cores do texto. E aqui essa parte aqui de propriedade de texto, ela tem muita coisa que é importante, tá? Então, se eu clicar aqui em caracteres, se eu clicar em caracteres, na opção caracteres aqui em cima, eu posso então, ó, estar mudando, tem aqui é o texto aqui. Então, tenho todas essas possibilidades aqui, ó. Se eu clicar nessa opção de baixo aqui, eu clicar na setinha, então tem preenchimento uniforme, que é o preenchimento que vai pintar o texto com uma cor só, preenchimento de gradiente, duas cores, padrão vetorial, padrão de bitmap, preenchimento de textura. Então, tem todas essas opções aqui que eu vou poder estar escolhendo. Então, vou colocar aqui só em preenchimento de gradiente para você poder estar vendo então. Então, veja lá que eu coloquei lá e consegui colocar um preenchimento de gradiente aqui no fundo do texto, ó. Criou um fundo aqui com um preenchimento de gradiente. Tanto é que você vê aqui que isso aqui ó, é a esse primeira parte aqui é o preenchimento do texto, tá? E essa segunda parte aqui é o preenchimento de fundo, tá? Preenchimento de fundo. Tranquilo? Então você pode estar então configurando aqui, ó, e escolhendo aqui, clicando aqui na setinha aqui, ó, do lado. Nessa setinha aqui você vai poder estar então escolhendo aqui as configurações de gradiente aqui para você estar colocando no fundo desse texto. Então vamos colocar, por exemplo, essa aqui. Dá dois cliques para aplicar, ela já aplicou ali, ó, que tem no CorelDRAW X7. Então, uma das possibilidades que você tem, tá? Poderá então estar estudando isso aí mais a fundo aí. Vai, clica aqui e você vai estar investigando isso aqui e estudando isso aí mais a fundo aí, tá? Então, vamos então passar adiante. Aqui na parte de baixo aqui, ó, onde está a letra A, posso clicar aqui nessa setinha. E posso escolher aqui uma espessura de contorno, tá? Uma espessura de contorno. Eu vou clicar, vou aplicar um contorno aí ao texto, tá? Então você vai clicar e você vai escolher uma
uma espessura de contorno ao texto, ó, tá vendo? Beleza? Então você pode escolher aqui. Aqui você vai escolher a cor de contorno, tá? Ó. Você clica na setinha e você vai poder estar tá escolhendo uma cor de contorno aí para o seu texto. Então vamos colocar um contorno azul ali, por exemplo. Então lá está o contorno azul no texto lá. Ó. Vou ampliar o zoom para você poder visualizar o contorno azul, tá? Então vou aumentar aqui a espessura dele aqui, ó. Olha lá, contorno azul ao texto aí, beleza? Posso aumentar ainda mais, clicando na setinha para a gente visualizar melhor de longe, olha lá. Beleza? Tranquilo? Então, aqui você poderá, então, estar entrando nas propriedades de texto e fazendo, então, diversas edições aqui nessas propriedades de texto aqui, tá? Então, é muito legal. Aí, como nós já estamos nos aproximando aqui de 15 minutos, nós vamos falar mais um pouquinho aqui, ainda dá para a gente mexer mais um pouquinho aqui, né? Então vamos ver que mais que pode mexer. Pode aqui eu colocar negrito itálico, então, clicar na setinha, ó, normal, aí, normal itálico, negrito, negrito itálico, você pode mudar aqui, tá? Você pode mudar também o espaçamento, né? Coloquei aqui em parágrafo. Vamos caracteres ainda, depois eu falo sobre parágrafo, tá? Nós temos opção caracteres, nós temos opção parágrafo, tá? Então vamos aqui, nós podemos colocar símbolos, tá? São os símbolos que você pode então estar colocando no seu texto, ó. Então aqui são os símbolos que você pode estar adicionando, beleza? Ó, clicar aqui, ó, beleza? Então você pode estar mexendo nisso aqui também. Aí, que é isso aqui? Vamos digitar aqui um texto aqui. Deixa eu colocar aqui. Arroz. Aí vou aumentar o tamanho aqui, tá? Beleza. Aí aqui em cima você quer colocar uma letrinha aqui em cima. Então vamos digitar uma outra letra aqui, por exemplo, a letra A. Aqui. Beleza. E você vai selecionar essa letra A. Só que essa letra A vai ser minúscula, né? Pronto. Vamos selecionar essa letra A aqui. E nós viremos então nessas propriedades aqui, ó, tá? Você tem aqui, você vai clicar aqui na setinha, aí você vai escolher aqui, ó, olha lá. Então você pode colocar, fazer esse tipo de coisa aqui, ó, tá? Colocar a letra A, aí você arroz, né? Joga a letra A pequenininha ali em cima aqui, para você utilizar isso aí em formas, em símbolos. Então você tem essa opção aqui, ó, tá? Beleza, aí vamos colocar, substituir essa letra A aqui pelo número 2 aqui, tá? Vamos substituir essa letra A pelo número 2, por exemplo, digitar o número 2, olha lá, tá? Então você vai utilizar aí. Se eu quiser colocar abaixo, eu seleciono, nós clicar aqui na setinha aqui e vamos colocar aqui abaixo aqui, tá? Vou colocar ele aqui abaixo aqui, cadê a opção abaixo aqui? Olha lá. Ok, então isso aqui é muito utilizado, né? Muito importante aí, se você precisar utilizar, então você tem essas opções. Aí eu não vou ficar mexendo nessas opções aqui, não. Isso aí eu vou deixar para você ir mexendo e conhecendo aqui, para você ir trabalhando aqui. Então eu vou selecionar aqui o texto, está selecionado o texto aqui, ó. Selecionar o texto. E vamos aqui nessa opçãozinha aqui, ó, aqui onde você pode mudar o texto, tá? Alterar para maiúsculo ou minúsculo, tá? Você clica na setinha, você pode botar tudo maiúsculo, tá? Só que o texto tem que estar, obviamente, selecionado. Beleza? Então vamos lá. Texto selecionado, você vai clicar, colocar tudo maiúsculo, ou você vai poder alterar aqui, ó, colocar minúsculo e maiúsculo, tá? Aí você que vai escolher aqui. Beleza? Então, tá. Aí, o que que temos mais aqui? Vamos. Isso aqui é a parte de alinhamento e centralização, que nós já vimos ali em cima. E eu quero falar aqui sobre as partes de parágrafo. A parte de parágrafo, que é muito importante aqui no CorelDRAW, que é você com o texto aqui selecionado,
Eu quero adicionar um espaço extra maior aqui entre cada letra dessa aqui. Eu quero aumentar o espaço. Isso aqui é muito importante para algumas fontes que vêm muito junto aqui. Por exemplo, vamos colocar essa fonte aqui, por exemplo. Tá? Eu quero. Tá vendo? Ela vem um pouco grudadinha. Então eu quero adicionar um espacinho a essa fonte aqui. Tá? Então eu vou vir aqui, ó, nessa opçãozinha, espaçamento de linhas. Tá? E vou vir nessa opção aqui de cima aqui, tá? Espaçamento de palavras, tá? Então vamos clicar aqui na setinha, a gente pode então estar adicionando. Eu vou clicar na setinha, ela vai adicionar espaços extras para a minha letra aqui, tá? No caso, se eu tivesse mais palavras. Agora vamos fazer um espaçamento entre as letras. Espaçamento entre as letras. Até aqui tá zero. Tá zero. Então eu vou fazer um espaçamento entre as letras, aumentando aqui, ó. A setinha para cima, eu consigo um espaçamento entre as letras, tá? A setinha para cima. Para baixo, eu diminuo esse espaçamento, ó. Viu que legal? Então, é muito importante isso aqui. Beleza? E se eu digitar mais uma palavra aqui? Deixa eu ver aqui. Vamos digitar mais uma palavra aqui. Vou colocar arroz doce. Tá? Arroz doce. Então, em arroz doce, eu quero agora diminuir a distância entre essa letra e essa letra aqui. Tá? Entre arroz, entre doce. Diminuir ou aumentar. Então, para diminuir ou aumentar, eu vou aqui em espaçamento de linha. Tá? Aqui, ó, para cima aumenta o valor. Para baixo, eu diminuo o espaçamento entre linhas. Tá? Ó. Essa opçãozinha aqui, ó. Ó, diminuo e aumento, beleza, tranquilo. Digitei a palavra aqui agora, arroz amarelo, só para a gente fazer a última brincadeira com essa palavra aqui. Então nós olhamos aqui, ó, espaçamento de linhas, olhamos aqui espaçamento de fontes, tá? E espaçamento aqui agora de palavras. O que é o espaçamento de palavras? Espaçamento de palavras, de ter duas palavras, ó, tá? Vou diminuir ou aumentar o espaço entre uma palavra e outra. Por exemplo, a palavra arroz e a palavra amarelo, tá? Então, o espaçamento de palavras, eu vou aumentar. Tá vendo lá que a letra tá andando lá, ó? Tô aumentando. Eu posso também diminuir esse espaçamento aqui entre as letras aqui, ó. Tá vendo? Setinha para baixo, a gente diminui o espaçamento entre as letras. Setinha para cima, a gente aumenta. E se você quiser fazer de uma forma mais rápida, tá 122, é só você selecionar e digitar, por exemplo, 200, ó, e pronto, você já fez de uma forma mais rápida. Se você quiser juntar, seleciona e digita, por exemplo, 20, pronto, colou lá. Beleza? Então é simples desse jeito. Tranquilo. Então, nós vamos encerrar essa parte dessa videoaula de texto, porque temos muito o que falar sobre a ferramenta texto, tá? Então, voltaremos numa próxima videoaula falando um pouquinho mais aí sobre a ferramenta, como se trabalha com a ferramenta texto no CorelDRAW. Então, até a próxima videoaula.